Você sabia que recentemente um tornado cruzou o sul do Brasil e deixou os moradores do Paraná sem entender o que estava acontecendo? Tudo começou com um céu verde acinzentado e um vento estranho que parecia girar em círculos. Em poucos minutos, árvores voaram, telhados desapareceram e o barulho era tão alto que muitos pensaram ser um avião caindo. Depois, o silêncio foi ainda mais assustador. Alguns dizem que ouviram um som grave antes de tudo começar. Coincidência ou aviso da natureza? Você teria coragem de ficar para ver?